você foi passar. Tu trabalhou no dia do teu aniversário, não foi? Foi. Tu trabalhou no dia do teu aniversário? Trabalhou. E não falou nada, nem seu Nil te entrega. Vou pegar ele também. O de Marquinhos é em novembro, né? É. O de Marquinhos. Hã? De Marquinhos é dia. É, Marquinhos é logo. É, igual com a dia. Novembro. Aí, agora o teu de seu Nil. O meu é nove, nem pra cair. Vai que aí ele pegou, veio pra casa, no dia 9, passou, beijou. Mãe, eu vi um domingo. Aí, tu vem domingo nada? Domingo tu vai, é. Só vem na segunda-feira direto pra lá. Aí tá, vai pra lá. Quando foi, já vi a menina do chapa aí, ó. Ele vai vir com a namorada, e a filha do chapa, pra te apresentar. Carnaval, aí botou bloco da Gó. Aí colocou umas trezentinhas e umas máscaras. Aí, mãe, tá, você tá gostando da coisa? Gostei. Aí, pronto. Aí eu chamei minhas duas comadres e você. Porque cada uma vem com a minha filha, vem com meu filhado. Não, quase isso mesmo. Mas, não, vai. Oh, meu Deus do céu, a preocupação dele. Eu queria fazer mais. Não, tá bom, é. Nem pode, pode filho. Não? Nem pode. Tá bom. Hoje, quando a gente voltou, já era 8 horas. Ele não tem aqui ela. Aqui vai, bota para o buraco. Né? Ele não tem ela aberta, não? A massa? A massa? A massa, não, só tem aquele saquinho. É, a gente quer tão pouco, mas nem eu quero abrir um saco daqui. Faz pena, é porque é pouquinho, agora. É só voltar para o buraco onde botou a. A torneira. É, aqui não, aqui aberta, é não. A torneira. Mas pode abrir, fechar, não, tá? Pode. Lá pode. Também é pequenininho ele, né? É um quilo. Gente, tchau, minha filha. Até amanhã. Até amanhã. Bom dia. Thank you.
todo lugar que vende o queijo em peça, pode ser um preço até bom, é o máximo. Entendeu? Sim? Mas quando tu voltar, faz uma pesquisa por aqui. Manda uma mensagem pra gente. Se ela serve o chapéu? Tem a chave? É. Eu vou mandar as fotos do chapéu pra ela. Pra ver se ela. Ela vende, fica mais fácil.